vocês como foi a confusão quando a rádio divulgaram, também a televisão, que o disco voador ia chegar no sertão. Aí diziam que o tal do disco ia levar do sertão somente caba pra macho pra fazer reprodução com as mulheres de outro planeta, porque lá só tinha não. E um dia de noite eu ia pro cidade onde eu morava com os companheiros meus, de jumento nós estava, e avistemos que larão que acendia e se apagava. Mas era o peste de um balão que um bebo tinha soltado, e nós pensando que era o disco, correndo tudo assombrado. Eu não vou mentir pra você, mas eu fiquei todo mijado. O meu jumento deu um pulo, danei o rabo no chão, saiu correndo por dentro de um partido de algodão, e subiu no pé de urema e abuticou o zoião. E tinha um primo meu que era todo metido a machão, que tinha 80 mulher, ainda era Ricardão. Mas nesse dia bateu pino, foi triste a situação. Quando ele avistou o claro, tremeu e caiu no choro, disse disco não me leve, que meus ovos já tão gouro, e nem na mulher em casa eu tô furando mais o couro. E tinha um tal de caga-fogo, que era um negão arrochado, nesse dia falou fino, fez até um rebolado, disse disco não me leve, me dispensa, eu sou viado. E o papo do velho Sousa ficou tão apavorado, que gritou não leve eu, que eu já tô lascado, meu machista tô maduro e meu pavio tá envergado. Jogou a bengala fora e saiu andando aprumado. Tinha uma cerca de arame com 10 fios empareado, não passava nem galinha, gato ficava enganchado. E um negro meteu os peitos, foi sair do outro lado. Mas quando a gente descobriu que aquilo era um balão, caba que era viado, ficou de novo machão. E fomos embora pra casa e acabou-se a confusão. Eu vou contar que o avião tem motor e que meu disco voador anda suspenso no ar. Beleza?